E olha, que tal começar aí a semana com um novo emprego, né? Seguindo aí essa linha que eu prometi para você no comecinho do jornal. Balcão de Empregos de Rio Preto tá com mais de 500 vagas disponíveis. Cara Esquisato ao vivo tem as informações. Tem uma grande quantidade de vagas para um público específico, né, Esquisato? Conta para a gente tudo. Bom dia, e boa semana. É sim, Casa Grande. São 130 vagas somente para auxiliar de cozinha. Bom dia para você, bom dia para todos que nos assistem e uma ótima semana para todos nós. Começar a semana já com essas oportunidades é muito legal, não é? Bom, além dessas 130 vagas para auxiliar de cozinha, tem vários outros cargos. Vendedor externo, vendedor interno, atendente são mais de 30 vagas 20 vagas para auxiliar de serviços operacionais. Ajudante geral, agente de limpeza, costureira, entregador, entre outros. Todas as oportunidades podem ser conferidas no site da Prefeitura, riopreto.sp.gov.br, barra, balcão empregos, sem assento, onde o candidato cadastra o currículo e manifesta o interesse dele pela vaga. Pelo site. O balcão de empregos está disponível 24 horas, mas quem preferir pode fazer o atendimento presencial no Poupa Tempo e também da Prefeitura Regional Norte. Mesmo assim, é preciso fazer o agendamento pelo site riopreto.sp.gov.br e vai ali em agendar serviços. Outras informações também pelo telefone 17 3211 4950. Vagas tem de montão, não é, Casa Grande? É só as pessoas que estiverem precisando aproveitarem e correm atrás. Exatamente, corre atrás, faz a inscrição, faz enfim a, a, o aceite pela participação. Muita energia positiva para vocês, que com certeza essa semana vai ser a semana da virada. Valeu, esquisato, pelas informações.